Olá a todos, colegas professores de matemática. Meu nome é Emiliano Augusto Chagas. Eu sou professor do Instituto Federal de São Paulo, Campo São Paulo. É, trabalho com Olimpíadas de Matemática há 15 anos, né, onde eu fiz diversos treinamentos de Olimpíadas de Matemática. Especificamente, eu fiz muitos treinamentos de Olimpíadas de Matemática para o nível 1, treinando inclusive é, equipes que iam fazer competições nacionais, que é o tema, na verdade, desse Pro Olímpico. Né? Eu trabalho também com formação inicial de professores de matemática, com curso de licenciatura e também com o Profimat. Então, a ideia é, dessa primeira, desse primeiro curso né, é trabalhar análise combinatória. Tá? Então, antes eu vou falar um pouquinho sobre as competições de matemática é, internacionais para esse nível, que é o nível 1. Tá? Vamos nessa. Próximo slide. Muito bem, então. Então, nessa primeira aula, né, das três, eu vou comentar primeiro quais são as Olimpíadas Internacionais de Matemática que um aluno do nível 1 no Brasil pode participar. Né? Nível 1 aqui no Brasil são alunos dos 6 e 7º anos de ensino fundamental, né, ensino fundamental 2, e eles têm idade entre 11 e 13 anos. Ah, são duas competições que eu acredito que sejam as principais para esse nível. Então, a primeira que eu vou comentar é a Olimpíada de Maio. A Olimpíada de Maio, como você deve supor, ela acontece em maio. Né? É, talvez, com exceção da, da pandemia, de fato aconteceu em outro momento, mas a Olimpíada de Maio ela ocorre para aluno, alunos né, nessa faixa etária de até 13 anos de idade. Ah, no ano da Olimpíada. Né? Então, em geral, corresponde a alunos do nosso nível 1. É, Para diversos países aqui da América Latina. Né? Então, essa Olimpíada, se não me engano, ela é baseada é, na, na Argentina. Né? E ela começou em 1998. Então, lá se vão aí mais de 20 edições dessa Olimpíada. É, essa Olimpíada. É, ela não é uma Olimpíada que os alunos eles fazem em loco, né? Então, alunos viajam, tem uma delegação né, de alunos que viajam para fazer essa Olimpíada. Essa, essa Olimpíada ela é feita em cada um dos países, né? É, cada país, na verdade, é, faz uma contabilidade é, dos alunos que fizeram né, essa, essa competição e aí eles submetem a pontuação de todos os, os alunos, na verdade, dos 10 melhores alunos, e aí, esses alunos, eles, comparados com alunos de outros países, eles recebem premiações, né? Então, existe uma quantidade máxima de medalhas de ouro, prata e bronze dentro de cada país, mas que são comparados com outros países, então, você pode ter alunos que recebem, no máximo, por exemplo, medalha de prata, né? Mas, por exemplo, não pode ter 10 alunos com medalha de ouro, porque não vão comparar com os, todos os países, né? Um, para fazer essa Olimpíada de maio, o caminho, é, são... É, o caminho na verdade, isso é um caminho, né? É ter uma premiação na OBM, na Olimpíada Brasileira de Matemática. Bom, lembrando que para fazer a OBM tem que passar pela OBMEP, né? Ou ser premiado na, na OBM ó, na edição anterior, tá? Então, essa Olimpíada, uma vez que o aluno é premiado é, no nível 1, né, que ele está no 6 e 7 ano, e no ano seguinte ele tem até 13 anos, ele pode é, fazer a Olimpíada de Maio. Tá? A okay. Olimpíada de Maio são cinco questões. Ah, deixa eu colocar aqui, nessa né, informação é importante. São cinco questões. Eu acho que para três horas ou três horas e meia. Não tenho tanta certeza assim, tá? Mas essa então é a Olimpíada de Maio. Bom, e a segunda é, Olimpíada muito relevante aqui para nós é a chamada Olimpíada rio de Matemática. rio -Platense. Que ela começou em 1993, 1993. Essa Olimpíada também ela é baseada na Argentina, né, o começo, ela, na verdade, era entre Argentina e Uruguai, né? então eram os dois países que eram, na verdade, atravessados pelo, pelo Rio da Plata, né. E aí, depois, como toda boa Olimpíada de Matemática, eles acabam é, englobando mais é, países, mais convites, né, e atualmente você tem diversas delegações de diversos países da América do Sul que participam, né, em geral são sete ou oito delegações: Argentina, Uruguai, A Peru geralmente participa, México geralmente participa, o Brasil participa com duas delegações, né? atualmente São Paulo e Fortaleza. E Paraguai tem participado nos últimos anos, às vezes Colômbia participa, Espanha já participou, A Bolívia participou da última vez, por exemplo. Né? Então é uma Olimpíada que, diferentemente da Olimpíada de Maio, ela é uma Olimpíada em loco, tá? Então, viajam delegações, só que, no caso, não só do nosso nível 1, né? Então, são delegações que levam três alunos do nível 1, 3 alunos do nível 2, 3 alunos do, do nível 3, né? E assim por diante, né? Então, no nível 3 ainda é dividido primeiro e segundo ano e terceiro ano, né? Então, são quatro níveis diferentes, né? Que podem participar nessa Olimpíada. Bom, aqui tem a parte ruim, né, para participar dessa Olimpíada você tem que ser um aluno de São Paulo ou Ceará. E aí, é, São Paulo tem a Olimpíada Paulista de Matemática, que acaba determinando os melhores alunos, né, então os três acabam sendo é, selecionados desse jeito, né, e Ceará, se eu não me engano, tem uma prova seletiva. E aqui está a diferença, né, da Olimpíada de Maio. Aqui você tem dois dias de prova... É, cada dia com três questões e cada dia com três horas e meia. Então é, tem um molde parecido com competições é, de alto nível internacional, como a Coni Sul, como a Ibero-Americano, como a Olimpíada Internacional de Matemática. Muito Embora essas, essas Olimpíadas que eu falei são quatro horas e meia de prova cada dia, né? Então são seis questões no total né? e tem esse modelo. É, que é o um modelo tradicional de competições de alto nível de matemática. Tá? Então, eu vou resolver de algumas questões é, de análise combinatória né, nessa aula, é, da Olimpíada de Maio e da Olimpíada Rio Platense. Né? E eu espero que vocês percebam que o fato de ser uma Olimpíada Internacional não faz com que essas questões elas sejam mais difíceis. tá? Elas são questões criativas que poderiam ter caído na Olimpíada Brasileira de Matemática ou em outra competição é, que dê, tenha bastante tempo para não fazer cada uma das questões, tá? Então vamos nessa. Vamos trabalhar agora em questões de Olimpíada Internacional para esse nível, nível 1. Muito bem. Antes de começar a resolver problemas dessas duas Olimpíadas, é, eu vou fazer uma discussão é, filosófica primeiro e depois uma discussão teórica, né, sobre análise combinatória, tá? a, a discussão filosófica, ela pode parecer esquisita. Né? É, especialmente quando a gente pensa assim, pô, a gente está lidando com alunos de Olimpíada de Matemática, né? Que discussão filosófica existe. Mas a gente não pode esquecer que são alunos do nível 1. Alunos do nível 1, eles estão é, em construção, né? Em relação a, a conteúdos, especialmente conteúdos, né? É, ideias criativas, né? E, e nessa faixa de, de idade, né? Que tem de 11 a 13 anos ah, eles acabam incorporando é, muitas atitudes que eles acabam levando para frente enquanto alunos é, de olimpíada de matemática né? e, e essa discussão é, ela não é só relevante para os alunos né, que estão ali é, na sua fase de construção de ideias de contagem mais sofisticadas mas ela é relevante também para nós professores tá ah, essa discussão eu faço para alunos do nível 1 fazia, né? Para alunos do nível 1, alunos do nível 2, alunos é, de licenciatura em matemática, especialmente alunos de licenciatura em matemática, eu faço isso, é, e prof. Mate, eu já fiz essa discussão também. Tá? Que discussão que é essa? A seguinte discussão. Né? Vamos falar sobre uma coisa que a gente tem que falar sobre análise combinatória. Chega um ponto que a gente acredita que, a análise combinatória é um conjunto grande de fórmulas que acabam resolvendo problemas. E eu acho isso extremamente perigoso. Colocar essa ideia na cabeça de alunos, especialmente com alto rendimento, como são os de Olimpíadas de Matemática, acaba acarretando coisas muito ruins na frente. Então, essa discussão filosófica ela é a seguinte. Existem dois tipos... de pessoas que resolvem problemas de análise combinatória. É, existem os catadores de bolinha de gude. Ninguém joga mais na né, bolinha de gude, mas, enfim, eu gostava. Né? Catadores de bolinha de gude versus... É, eu não vou colocar jogadores de nominal, eu vou colocar guardadores. Guardadores de peças de dominó. Sim, só existem esses dois tipos, essas duas categorias de pessoas que resolvem problemas de análise combinatória. Tá? Muito bem Bolinha de gude. é divertido, né? é um joguinho super legal. Como é que funciona mais ou menos esse jogo? Né? É, cada uma das pessoas tem. A, são duas pessoas em geral que jogam, né? pode ter mais, mas vamos supor duas pessoas. Cada uma delas tem uma certa quantidade de bolinhas de good. É, é muito importante que antes que comecem a jogar a bolinha de good, cada um saiba quantas bolinhas tinham, porque você sabe que no final do jogo, enfim, você precisa colocar de volta no saquinho que você colocou né? é, para jogar a bolinha de good. Então, digamos que tenham duas pessoas, né? A pessoa 1 um, tenha 12 bolinhas de gude, e a pessoa 2 tenha, sei lá, 15 bolinhas de good. Enfim. E as duas elas começam a jogar bolinha de good, né? Na sala, no meio da sala. E aí, depois de muito tempo jogando bolinhas de good, né? Acertando a bolinha do outro, né? Esparralhando para todo lado essas bolinhas, é... essas duas pessoas elas decidem parar de jogar. E aí, vão fazer outra coisa. Né? Então, elas começam a recolher essas bolinhas de good. Então, o que, que acontece? Elas supostamente deveriam encontrar no final 27 bolinhas de gude e aí separar 12 para o jogador 1 e 15 para o jogador é, 2. Né? Supondo que as bolinhas não sejam muito distinguíveis assim. Enfim, os jogadores também sejam ciumentos em relação ao tipo de bolinha de gude. É, e aí, digamos que termine o jogo. E aí, os dois jogadores é, na sala, estão jogando na sala, começam a procurar em todos os cantos bolinhas de Good. E aí, o que, que acontece? Na primeira varredura lá na sala, os dois juntos procurando em todo canto, debaixo do sofá, debaixo da carteira, né, na boca do gato, enfim, vai lá e encontram 21 bolinhas de gude. é Tá errado. Né? Eles deveriam encontrar 27, Está faltando 6. Certo? Bom, se está faltando seis, essas bolinhas, se eles procurarem em toda a sala, reviraram a sala, não está na sala. Eles têm que começar a procurar em cômodos adjacentes. Então, por exemplo, se a sala dá para um corredor, então eles vão começar a procurar no corredor. Então, lá no corredor, eles começam a procurar, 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 procurar. E eles encontram mais três bolinhas de good. Deu 24. Ainda não está certo, eles precisam encontrar 27. Então tá faltando ainda, tá? Faltando três. Então o corredor, vasculhou tudo, o corredor, toda a sala, o corredor ele dá pra cozinha e para um quarto. E aí, uma pessoa vai pra cozinha, outro jogador vai para o quarto, e cada um lá começa a procurar, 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 procurar. E aí eles começam a encontrar algumas bolinhas de gude, e eles encontram mais sete bolinhas de gude. Bom, enfim, se você fizer essa conta, isso aqui dá 31 bolinhas de gude. É, provavelmente eles encontraram bolinhas de gude que eles tinham perdido da última vez que eles estavam jogando. Né? Ou encontraram bolinhas de gude que não pertenciam a eles. É, muito bem, é, pausa. Se você está entendendo essa analogia da bolinha de gude em análise combinatória, você está entendendo mais ou menos o que eu estou querendo dizer para você. Catadores de bolinha de gude... São aqueles, aqueles interpretadores de problema né, de combinatória que começam a separar em muitos casos, e às vezes é preciso, é necessário separar em muitos casos, mas que é, começam é, das duas uma, ou a perder contagens. Né, é, quando você fala que você vasculhou a sala toda, o corredor todo, e não encontrou mais bolinha de gude, pode ser que tenha faltado bolinha de gude ali. Quando você separou em casos problemas de análise combinatória e achou que você fez todos os casos, você pode não ter feito todos os casos. Você perdeu né, casos ali. Ou você pode ter sobreposições de contagem. Quando você separou em dois casos, você está contando o mesmo caso em duas categorias diferentes. Tá? E aí você pode ter coisas esquisitas como essa. Ou você encontra menos bolinhas de gude, que são menos soluções que esperado. Ou você encontra mais soluções que esperava, tudo bem? Então, os catadores de bolinhas de good eles cometem um erro que é o erro de não saber onde eles começam e onde eles terminam, tá? O segundo tipo de pessoa que trabalha com análise combinatória, né? Problemas de análise combinatória são os guardadores de peça de dominó, tá? Pecinha de dominó, gente, é como vocês devem saber, né? Um jogo que, enfim, o Brasil inteiro joga. É, são peças que cada, é, são, são separadas, é uma peça 2 por 1 um, uh, E aí, cada uma das partes né, vai de 0, 0, 0, 1 até 6. Né? É, são, são, são duas partes, né? as duas podem ser 0, né? você pode ter 0, 0, 0, 1, enfim, até 6, 6. Uh, então, o que, que acontece? Quando você joga dominó não, não quero falar sobre como é que se joga dominó mas quando você termina a partida de dominó. Você vai colocar as pecinhas de dominó de volta na caixa, certo? Aí é o seguinte: existem dois tipos de pessoas que guardam é, peças de dominó. Tem gente que simplesmente pega todas as pecinhas lá e coloca dentro, né, da caixinha de dominó, em qualquer ordem, virada para cima, para baixo, etc. E tal. Ah, e tem aquelas pessoas que guardam peças de dominó como 00, 01, 02, assim por diante. Aí completa todas as camadas até chegar em 66. Tá? Existem esses dois tipos de guardadores. Muito bem, a, o problema com o primeiro tipo de guardador é que, quando o primeiro guardador, ele simplesmente joga em qualquer ordem lá, né? ele simplesmente joga na caixa e tá bambo, ou seja, está faltando uma ou duas pecinhas, qual que é o problema? Ele não sabe qual pecinha que está faltando. Ele não sabe. Agora, o guardador de pecinhas de dominó que faz 00 0, 0 um assim por diante, até o 66, se em algum momento faltar uma pecinha de dominó, ele sabe exatamente qual é a peça de dominó que está faltando. Tá? A gente tende a achar que a análise combinatória é, é um, um emaranhado de expressões, né, fórmulas de, de, de análise combinatória, como arranjo, permutação, permutação cíclica, anagrama com repetição, combinação simples, né? tem até aqueles P de permutação, C de combinação, que você coloca. E aí chega um ponto que você não sabe exatamente que conta que você está fazendo. Quando você faz uma contagem organizada, onde você sabe onde você começa e onde você termina, acabou. Acabou, você sabe exatamente, se faltar um caso, você sabe exatamente qual caso está faltando. E se sobrar um caso, você sabe exatamente qual caso está sobrando, diferentemente dos catadores de bolinha de gude. Tudo bem? Então é, eu vou resolver alguns problemas com vocês, né? eu vou falar, vai ter um slide específico sobre técnicas de contagem, que eu vou falar exatamente sobre é, isso. Né? Então, alguns problemas você vão perceber que eles se resolvem automaticamente quando você sabe onde você começa e onde você termina. É, e você está colocando todas as pecinhas de dominó e você colocou todas, não perdeu nenhuma, você fez todas as contagens, todos os casos. Ok? Muito bem, então eu vou começar agora com um probleminha motivador, que eu particularmente eu gosto é, de colocar o nível 1 porque eles estão é, ainda muito cruz em relação a princípio é fundamental da contagem. Né? Então eles não têm um vício que eu gosto quando eu dou para o nível 2 e 3 e até graduação. E pós, eu coloco esse problema e, e aí, em geral, todo mundo erra, porque eles estão muito baseados em fórmula. Então, vamos para o próximo probleminha. É um probleminha muito bom para começar, especialmente para o nível 1, porque dá para se divertir com esse probleminha. Tá? Vamos lá. Muito bem. Primeiro probleminha motivador é esse. Senhor Estevam vai trancar as 10 salas do colégio. Os alunos fizeram uma travessura e tiraram as etiquetas de todas as chaves. Agora, Estevam não sabe qual chave abre qual porta. Qual o número máximo de tentativas que Estevão deve fazer para trancar as 10 salas? Tá? Então o contexto é simples, né? Então você tinha 10 chaves, cada uma com uma etiqueta, é, identificando, né? por exemplo, sala 1 abre a e fecha a porta 1. Né? Desculpa, chave 1, né? Abre e fecha a porta 1 da sala 1, né? Enfim, chave 2 abre e fecha a porta da sala 2 e assim por diante. Né? Ah, então assim agora. O seu Estevão é, não sabe, ele tem um monte de chave na mão, de 10 chaves, e ele não sabe qual chave que abre ou fecha qual porta. E aí ele tem que, enfim, né, fazer o trabalho dele, que é fechar todas as salas do colégio, né, No final do expediente. Pois bem, qual é o número máximo de tentativas de Estevão é, deve fazer para trancar as 10 salas? Né? Eu adoro esse problema, por quê? Porque quem em algum momento aprender alguma coisa de análise combinatória, já começa a cuspir resposta, né? Combinatória, vocês professores, colegas, sabem que é, aula de análise combinatória é complicada porque ah, como você começa a segmentar problemas em categorias, ah, esse é um problema de arranjo, de combinação simples, etc., volta e meia, alunos cospem uma resposta sem pensar sobre o problema, né? E aqui é muito plausível, é, é muito comum, na verdade, encontrar alunos cuspindo a resposta 10 fatorial. E eu adoro quando o aluno faz isso, porque 10 fatorial, gente, é um número astronômico, é um número muito grande. E aí, é, bom, vamos parar um pouquinho, né? E aí a gente depois pensa um pouquinho sobre o absurdo, né, dessa resposta aqui. Uh, recorrendo a dois professores que escreveram livros de análise combinatória é, da, da SBM, né, o Augusto César Morgado e o Paulo César Carvalho Pinto, né, o PCP, é, eles fizeram um livro né, e no, nesse livro tem uma orientação que eu acho demais que é a seguinte: uh, quando você está diante de um problema de análise combinatória, tem que se colocar na posição da pessoa que Vai resolver aquele problema. Esse é um problema contextualizado. Assim. Você pode se colocar no lugar do seu Estevão. Você está com um molho de chave na sua mão e você vai fechar é, as portas ali. Você não sabe qual chave é de qual porta, mas você tem essa tarefa. Tá? Ah, e quando você se coloca na posição do seu Estevão, você começa a resolver fácil esse problema. Um né? molho de chave na mão. Você vai para a primeira porta. Porta da sala 1. É a quantidade máxima de tentativas né, que pode fazer. Beleza. Cara, se você for muito azarado, digamos que o seu esteja é uma pessoa mais azarada da face da terra. Ele vai testar a chave 1. Não vai dar. Próxima chave. Óbvio que ele é esperto, né? Ele vai separar as chaves que ele já testou. Sim. É, chave 2. Testa. Não funciona. Chave 3. Testa. Não funciona. Se ele for muito azarado, na décima chave ele vai colocar e aí ele vai conseguir fechar. Então, para a primeira porta vou desenhar uma porta muito mal feita aqui, porta número 1, um. se ele for muito azarado, ele testa 10 vezes, tá? É, eu aceito, se o aluno colocar 9 é, tentativas e explicar que, ah, professor, se eram 10 chaves e ele tentou 9, a última é com certeza, ele pode colocar uma etiqueta na, na, na última chave, porque ela é da porta 10, eu até aceito essa resposta, mas... Se esteve tão azarado, que é melhor ele fazer o teste para saber se o aluno substituiu uma das chaves. Né? Então, eu vou colocar aqui 10. Né? Mas se o aluno colocar 9 e te explicar isso, aceite a resposta. Muito bem, então ele separa essa chave, ele já coloca uma etiqueta, essa aqui é a chave da porta número 1 e deixa separada. Agora ele vai para a próxima porta, porta 2. Na porta 2, ele tem um molho de 9 chaves agora. Né? Ele vai fazer esses testes agora para cada uma dessas é, nove chaves. Aí de novo, como ele é muito azarado, ele testa todas as oito, as oito chaves, não consegue. Na nona ele consegue. E assim por diante, né? ele vai para a porta número 3, né? da sala número 3. Ele vai, é, já separou as, últimas, as duas chaves anteriores, já colocou a etiqueta lá. E assim por diante, até a porta número 10. Na porta número 10 vai sobrar uma chavezinha. Que vai abrir e fechar a porta de número 10. Bom, e agora vem a pergunta que os alunos querem é, saber. O que, que eu faço com esses números? 10, 9, 8, 7, 6, até 1. Eu multiplico, eu somo, né? e é bom instigar os alunos a fazerem isso. Né? Por quê? Se eles multiplicarem, eles vão ter o 10 fatorial aqui. E 10 fatorial, como eu falei, é um número astronômico. Mas. Se você somar esses números aqui, não é astronômico, não. Né? É um número bem pequeno, aliás. Né? 55. Se você pegar e somar. Então, é isso versus 1 mais 2 até mais 10. Certo? Hum, e aí, qual que é a resposta? Né? Veja, se você fizer 10 fatorial, seriam 10 fatorial tentativas. Né? Isso aqui é um número astronômico. Isso aqui passa de, de milhares, dezenas, de milhares, centenas de milhares, isso passa, é um número muito grande. Se o estiver demorar dois segundos para cada tentativa, caso o, o aluno ele insista no 10 material você rebate ele com o seguinte, se você ficar dois segundos para cada tentativa, em que ano que você vai terminar de conseguir catalogar cada chave para cada porta? Certo? Porque essa é a grande questão. Então aqui, quando você se coloca no lugar da pessoa que resolve o problema, você começa a ter uma noção, pelo menos de ordem de grandeza, porque em análise combinatória isso acaba acontecendo. Né? As respostas elas podem diferir por muitas ordens de grandeza. E, e aí não faz sentido algumas respostas. Né? Então, essa é uma assim, é uma, uma justificativa é, concreta para que o aluno comece a compreender que alguns tipos de respostas são inviáveis de se obter. Né? Então aqui o seu Estevão então vai ter que fazer essa continha aqui 1 mais dois mais três até mais 10. Tá ok? O um, que, que eu utilizei aqui? Eu utilizei o princípio aditivo. Né? O princípio fundamental da contagem se divide em princípio aditivo e multiplicativo. Na próxima, no próximo slide eu vou, vou falar um pouquinho sobre esses dois é, princípios que por nível 1, são os princípios que importam. Tá? Não existe nada muito mais sofisticado que isso. Né? Multiplicar dois números, três, e somar alguns casos, separar, é isso que o aluno do nível 1 precisa. E essa é a ideia que ele precisa levar para frente enquanto aluno de Olimpíadas de Matemática. ok? Então vamos lá para o próximo slide. Muito bem. Então, vamos começar a fazer uma discussão teórica né, de tudo que, de fato, precisa ser compreendido é, para análise combinatória no nível 1. Tá? E, gente, é o princípio fundamental da contagem. Então, eu vou escrever aqui. Apenas PFC. É tudo isso e nada mais. Tá? E tem algumas estratégias, né, coisas que... Também vem quando você é, monta a ideia do princípio de princípio contagem, mas é tudo, tá? Que vocês precisam e que os alunos precisam saber no nível 1 de análise combinatória. Então, ah, vamos pegar o caso clássico né? de Joãozinho, ter três camisetas distintas, né? Eu vou chamar de C1, C2, C3. E duas bermudas que é B1 e B2. Quase não deu aqui. Bom, e aí é, essas três camisetas são distintas entre si, tudo bem? E essas duas bermudas também são distintas entre si. E a pergunta é de quantas maneiras Joãozinho pode colocar exatamente uma camiseta e exatamente uma bermuda. Ah, Aqui já começa uma primeira grande ideia em análise combinatória que em diversos problemas te ajuda muito, que é a seguinte ideia. Um, para descobrir essa resposta, né, que no final das contas vai ser 3 vezes 2, o que se deve fazer é tomar uma decisão em relação à, à camiseta que o Joãozinho pode vestir. Né? De novo, se colocando no lugar do Joãozinho. Né? Então, começar a colocar a camiseta. Ele tem três opções para camiseta. Certo? Camiseta 1, camiseta 2, camiseta 3. E uma vez tendo colocado a camiseta 1, ele pode colocar ou a bermuda 1 ou a bermuda 2. Idem, Uma vez tendo escolhido a camiseta 2, ele pode ter colocado ou a bermuda 1 ou a bermuda 2. Idem em relação à camiseta 3. Ele pode ter colocado ou a bermuda 1 ou a bermuda 2. Muito bem. Essa primeira configuração aqui, ela é a configuração. Camiseta 1, bermuda 1. Eu coloquei propositalmente é, em par ordenado aqui, né? notação de par ordenado. Tá? É, depois eu vou fazer um, um comentário relevante em relação a isso. tá? Então, esse aqui seria o par ordenado: é, camiseta 1, bermuda 2, e assim por diante, né? até o último par ordenado, que é camiseta 3, bermuda 2. Na cidade, evidentemente, eles ainda é, não têm essa noção de. Par ordenado. Mas para professores de matemática é relevante é, saber isso pelo seguinte: no final das contas, tá, é, quando a gente resolve um problema de análise combinatória de contagem, nós estamos contando elementos de um conjunto. Tá? E aí o que, que acontece? O conjunto que a gente está contando aqui é o conjunto de pares ordenados, onde o primeiro é, elemento né, do par ordenado aqui, desculpa, a primeira entrada do par ordenado, é a camiseta, né? E a segunda entrada é a bermuda. E aí, tendo escolhido a camiseta 1, duas possibilidades. Tendo escolhido a camiseta 2, duas possibilidades. Tendo escolhido a camiseta 3, duas possibilidades. Então, no total, você tem 2 mais 2 mais 2, que é o famoso 3 vezes 2, né? 3 vezes o número 2, que é 6 a resposta. Esse 3 está associado à quantidade de entradas no primeiro elemento, é, na, a quantidade de é, possibilidades na primeira entrada do par ordenado e esse 2, a quantidade de possibilidades na segunda entrada do par ordenado. Tudo bem? E você está contando esse conjunto aqui. Quantos elementos tem esse conjunto? Opa! Camiseta 1, bermuda 1, assim por diante, até camiseta 3, bermuda 2. Para os alunos do nível 1, o que eles precisam compreender é isso daqui. Tá? A parte de par ordenado é relevante quando você já está no nível 2, aí você começa a explicar. E por que, olha só que legal, por quê que é relevante você, como professor, compreender essa parte de par ordenado? Porque se você coloca no lugar do Joãozinho e começa a se vestir, ele podia ter começado não a se vestir pela camiseta, né? Eu não sei quanto a vocês, mas eu, em geral, começo pela bermuda. Então, se ele tivesse começado pela bermuda, seria ligeiramente diferente. Ele teria duas opções para bermuda, né? fazer aqui bem pequenininho, né? bermuda 1, bermuda 2. E aqui tem camiseta 1, camiseta 2, camiseta 3, camiseta 1, camiseta 2, camiseta 3. E aí, por exemplo, esse par ordenado aqui ele seria diferente. Ele seria bermuda 1, camiseta 1, assim por diante, né? até bermuda 2, camiseta 3. E aí você teria aqui 3 e 3. Você teria 3 mais três, que é 2 vezes o três, né? Dois como a quantidade de entradas da primeira parte, que é a quantidade de bermudas, e 3 é a segunda entrada, a quantidade de camisetas distintas, né? E a diferença é a seguinte, né? O conjunto seria diferente. O conjunto aqui seria bermuda 1, camiseta 1, e assim por diante. Bom, mas o que não mudaria nesses dois casos? A quantidade de elementos desses dois conjuntos. Em análise combinatória, nós contamos elementos de conjuntos. Tudo bem? Ah, bom, outros nomes relevantes aqui. Seguinte, essa ideia de colocar ah, as camisetas e bermudas desse jeito, tomando primeira decisão para a camiseta e depois para a bermuda, é, nessa pequena teia aí, né, é chamado de diagrama de árvore. Então, aqui temos um nome relevante que é uma ideia muito boa para organizar é, estratégias de resolução de problemas. Tá? Então, aqui está o diagrama de árvore. O diagrama de árvore é uma maneira muito espertinha de você concretizar e materializar. Aqui o princípio fundamental da contagem. Aqui do lado esquerdo você tem o princípio aditivo. Aqui o princípio multiplicativo. Tudo isso junto é o princípio fundamental da contagem. E aí, resoluções de problemas que envolvam é, análise combinatória aqui, especialmente do começo, é, eles simplesmente são estratégias de ou você é, separar grupos né, e contar de maneira distinta, sem sobreposição e sem faltar, lembrando agora né, das pecinhas de dominó que você vai colocando. É, e, no fundo, todo o resto de análise combinatória, né, como arranjo, é, permutação, combinação simples, acaba vindo dessa ideia. Tá? Então, a, tendo no nível 1 né, os alunos compreendendo né, muito bem essa parte de princípio fundamental da contagem... É, quando vierem os nomes, né? mas não como segregação de resolução de problemas, que ah, isso aqui é um problema apenas de arranjo. Né? Vocês entendem essa parte de contar elementos de conjuntos, né? é, quando estiver no nível 2, por exemplo, aí fica muito evidente o que, que eles estão contando, né? se existe uma certa ordem ou não determinada, né? e assim por diante. Tá? Então vamos começar agora finalmente a resolver os problemas e a gente vai colocar tudo junto. É com as estratégias de resolução. É, diagrama de árvore, princípio aditivo, princípio multiplicativo, ou seja, princípio fundamental da contagem. Tá? Vamos lá. Muito Bem, então vamos começar com o primeiro problema da Olimpíada Rio-Platense de, de Matemática, é, para o nosso equivalente ao nível 1, tá? o sétimo ano. Ah, dizemos que um número inteiro positivo, N, é equilibrado, se a diferença entre algarismos que estão em posições vizinhas é 0, 1 um, ou menos 1, um. por exemplo, os números 232, 555 e 876 são equilibrados e os números 244 e 890 não são equilibrados, quantos números equilibrados de três algarismos existem? Tá? Esse foi um problema que eu propus e acabou caindo na Rio tá? Mas, sendo muito honesto, ele poderia ter caído numa Olimpíada Brasileira de Matemática do nível 1, podia ter até caído na UBMAP. Porque vocês vão ver que a resolução dele, né? tem duas maneiras de resolver esse problema, pensando ou em diagrama de árvore ou até em casos. Né? E aí vem aquela questão de colocar as pecinhas de dominó e não perder. Saber onde começa e onde termina e você conta todos os casos. Né? Só uma pequena é, olhada no né? enunciado, né? porque é importante né? que os alunos eles compreendam o direito, né, o que eles precisam fazer para resolver o problema, tá? Então, diferença de dois organismos é, vizinhos ser 0, 1 um ou menos 1. Um. Então, o 2, 3, 2, você pode fazer 2 menos 3 ou 3 menos 2, tanto faz, né? Essa diferença ela vai acabar sendo 1 um ou menos 1. Um. Então, não interessa a ordem que você faz isso, né? 555, se eu pegar quaisquer dois organismos vizinhos, a diferença vai ser 0, né? 8, 7, 6, a diferença vai ser 1 um ou menos 1, um, dependendo de como você colocar. E os outros números, evidentemente, a diferença não vai ser 0 ou menos 1. Um, né? é, 244, é, 2 e 4, a diferença é 2 ou menos 2. Né? Embora 44 seja a diferença 0, mas dane-se, todos, né, todos têm que ser 0 a diferença. Tá? É, 890, idem, a tá? mesma coisa. Então, é, 8, 9, a diferença é 1 ou menos 1, mas de 9 até 0, a diferença vai ser 9 ou menos 9. Tudo bem? Então, é, quantos números equilibrados de três algarismos existem? É óbvio que antes de prosseguir, né? Dê uma pensada nesse problema, tá? É, ou listando casos, né? Ou tentando fazer um diagrama de árvore e aí a gente vê como que fica a resolução desse problema, tá bom? Então vamos para o próximo slide já iniciando a ideia de resolução do problema. Tá bom? Muito bem. Então é, você já pensaram no problema, né? E aí a orientação para os alunos é tem que ser algo assim, olha, explorem, né? façam, é, façam algumas anotações, rascunhem um pouco, rabisquem, né? porque qual que é a questão? Né? É, essa é a Olimpíada é né? e assim como a OBM, é, Olimpíadas que tem bastante tempo para poucos problemas, né? então nesse caso aqui são três problemas para três horas e meia, a OBM são cinco problemas para quatro horas e meia para o nível 1, um. É, dá tempo de sentar e maturar as ideias, né, para tentar explorar e ver o que, que acontece. Conforme vocês foram escrevendo provavelmente alguns números que são equilibrados e outros que não são equilibrados, é, provavelmente você deve ter se deparado com a seguinte coisa: alguns números que são equilibrados é, eles não têm restrição em relação a algarismos de centena e de idade. você pode ter, na verdade, uma gama grande né, de, de números equilibrados que começam com alguns tipos de centena. Né? Então, por exemplo, se eu começo com um número com centena 2, centena 2, né? você percebe que ao procurar números equilibrados que têm centena 2, você não tem nenhuma restrição, tanto na dezena quanto na unidade, tá? Então, sendo o a 2, você pode colocar a dezena a menor de todas, né? 1, um, pode manter 2 e pode ter 3, né? Então, aqui, casa das dezenas. E aí, unidade e item também, você não tem restrição, né? Porque no 3 você pode ir por 2, por 3 ou por 4, né? O 2 e né? Você tem um espectro aí. E... Ah, o que acontece aqui no caso do 1 é que você tem o menor algarismo possível com sendo zero, né? como se fosse um piso. Né? Você pega o menor algarismo, não tem nenhum menor do que o zero, né? então, mas você consegue contemplar ele. Aí. Ah, aí você pode ter um aqui, você também pode ter o dois. Né? Você deve estar percebendo que aqui já está aparecendo um diagrama de árvore. Né? Eu vou explorar isso melhor no próximo slide. Tá? Essa primeira maneira de resolução. Eu vou tentar fazer a maneira mais é, intuitiva para um do nível 1, que seria talvez listar casos, né, que é algo parecido com as pecinhas de Dominó né, que você vai colocando. Qual que é o menor número equilibrado que você pode ter que começa com a centena 2, por exemplo. Né? E aí você percebe que ó, se eu tivesse começado com a centena 3 ou 4, eu também não teria restrição para a casa das dezenas e casa das unidades. Né? É, você tem esse mesmo padrão até um cara que tem a centena 7. um cara que tem a centena 7 também tem essa característica, né? Porque na dezena, vamos lá, o que, que ele pode ter? Ele pode ter o menor seis, pode manter 7, pode ser 8. E aí, unidade? Bom, uma vez que tem oito, você pode atingir o teto, né? Que é o maior algarismo que existe, que é o 9. Então, você pode ter o 9, você pode ter é, manter oito, né? Enfim, o sete. E assim por diante. Agora, o que, que ocorre? Se ao invés de eu ter colocado o algarismo das centenas é, de qualquer número entre 2 e 7, se eu tivesse colocado, por exemplo, o um algarismo 1 ou 8, olha só o que, que aconteceria. Tá? Vou colocar aqui centena 1 no algarismo, da centena 1. Um, o menor. É, Para casa das dezenas, você ainda não tem restrição. Por quê? Você pode ir para 0, manter 1, um, ou ir para 2, né? Todos esses caras aqui ainda são, podem ser números equilibrados. E aí, olha só, o 2 não tem restrição, porque pode ir para um, o 1, para o 2 ou para o 3. O 1 não tem restrição, né? Porque, opa, unidades. Pode ir para o 0, mantendo 1 um, ou ir para o 2. Agora, o 0, ele não tem, em para o algarismos menos 1 um para ir, né? Então, ele poderia ou manter no 0 ou ir para o 1, um, né? Então, nesse caso, você, diferentemente de começar com centena 2 até 7, você tem um caso que você não consegue contemplar aqui. O caso do 8 é parecido, né? Só que agora seria o algarismo 9 o problema, né? Do 9 você não tem como ir para o algarismo acima. Então, por exemplo, se eu começo com centena 8, eu ainda posso né, ir para 7, para manter 8 e ir para 9. Então, esse cara aqui seria das dezenas, né? Até aqui, todos eles ainda podem ser números equilibrados. Agora, tendo o, o algarismo é, 9 nas dezenas, na unidade, esse cara aqui não pode descer para um algarismo maior do que o 9. Né? Então, você não tem como romper o teto. Então, aqui, ou mantém o 9, ou vai para 8. Né? Então, começando com centena 1 ou centena 8, você tem essa restrição na unidade é, se a dezena for 9, no caso do 8, e se a dezena for uh, 0, né? no caso da centena 1. Então, aqui você tem mais um caso é, diferente né, desses ali em cima. E, finalmente, se eu colocar como centena 9, deixa eu colocar aqui para vocês, o é, que ocorre? Né? Você também tem, você já está no teto dos algarismos. Né? Então, esse cara aqui, pensando em dezena, ele não tem muitas opções agora. Esse cara pode descer para 8 e manter 9, não tem o um algarismo 10. Né? Da mesma maneira, é, do 9 aqui para a unidade, também a mesma coisa, você não tem um algarismo maior do que o 9. Uh, então, por causa disso, o que a gente acaba percebendo é que existem três categorias de números aqui que a gente pode separar e fazer três contagens diferentes. Tá? Não esquecendo, a tarefa de eh, contagem, né, análise combinatória, é contar elementos em conjuntos. Tá? Então, você quer saber quantos elementos tem um conjunto de números de três algarismos uh, que tem esse problema, né, essa questão de serem equilibrados. Tá? Então, vamos lá. Então, vamos lá. Então, são três categorias que a gente vai separar, né? A primeira categoria, aqui eu vou chamar de 1, um, certo? São daqueles números cuja a casa das centenas é, seja de 2, em 2, né? Até 7, tá? Então, só é diferente de 1, um, de 8 e de 9. Bom, o que, que acontece é... Para esses caras. Né? Então eu vou fazer a contagem, listando os casos mesmo, tá? A parte de diagrama de árvore eu faço no próximo slide. Eu vou é, listar, é, colocando as pecinhas de dominó mesmo, é, do menor número equilibrado com centena 2 até o maior número equilibrado de centena 2. E aí a, a contagem ela vai ser análoga para todos os números de centena. Começa em 2 até começar em 7. Você vai ter, na verdade. É, não tem restrição então você vai ter a mesma quantidade de números né, para cada um dos tipos de centenas é, que são equilibrados tá então vamos lá vamos fazer uma lista é, e fazer essa lista é bem pedagógico porque ensina esse essa, essa lição importante né é, se você sabe onde você começa a começar e onde você tem que terminar é, você começa a contar né e onde você tem que terminar de contar você Pegou todos, né? então não está sobrando nenhum. Né? Essa que é a proposta. Então, o menor número equilibrado cuja centena seja 2 é o 2, 1, 0. E aí você tem o 2, 1, 1 e 2, 1, 2. Agora a gente pode colocar uma dezena a mais, né? 2, 2. Então seria 2, 2, 1. 2, 2, 2. 2, 2, 3. E 2, 3. 2, né? Isso, 2, 3, 3 e 2, 3, 4. Se você olhou direito aí, então você tem 5 mais 4, você tem 9, né? Você tem 9 casos. O que, que ocorre agora? Você tem centena de 2 até 7, né? Então, de 2 até 7 tem quantos números, né? O aluno do nível 1 um faria assim, 2, 3, 4, 5, 6, 7, são 6, né? Então, ou né, você tem 7 menos 2 mais 1, que são 6, né, são 6 centenas distintas. Né, entre 2 e 7, incluindo 2 e 7. Então, no total, quantos você tem? Você tem 6 vezes 9 casos, que é 54. Tá? Então, está aqui a primeira contagem. Tá? Então, os casos sem restrição. Ah, o segundo caso que eu separei. São casos cujas centenas, esses dois casos são análogos, tá? É, são 1 ou 8. Isso, né? 1 ou 8. Então, vou fazer uma lista com 1. Vou fazer a lista com 8 também, para você perceber que vai dar igual, né? A lista com 1 seria qual? Vamos lá, o menor. É 1, 0, 0, né? Isso. Aí você tem 1, 0, 1. Aí você tem um, um zero, um um, um, um um dois, e aí você tem um dois um, dois dois, vai caber aqui, um dois três, tá? E, de fato, são oito casos, né? Ah, seria um nove se tivesse um algarismo menor do que zero, tá? Vou explicar melhor no próximo slide. O caso do oito é análogo, só que você não está indo para o piso, você está indo para o teto, né? Então, no caso do oito, seria... 876 sem restrição. 877. 878. 887. 888. 889. E aí? 898. E 899. Né? Você chegou no teto. Não tem algarismo maior do que 9. E assim a gente coloca a primeira pressão de dominó até a última pressão de dominó sem pular nenhuma. Então, você tem 8 mais 8, são 16, né? Você poderia ter feito duas vezes 8, que também está completamente aceitável, né? Vai dar 16. E agora o terceiro caso. Vamos lá para o próximo slide. Muito bem, faltou o terceiro caso, né? Que é o caso com... A centena sendo 3, né? Então vamos lá. Caso 3 é a centena C9. É, o caso da centena 9, né? Vamos listar os números. Então o que nós temos aqui? O menor seria 987, né? Então seria a primeira pecinha de dominó. Aí temos. Opa! Eita. O CTRL Z não funciona. É, 9, 8, 8. Ficou feio ali, mas é 9, tá? Um, 9, 8, 9. Agora indo para a dezena 9, seria 9,98. E 9, 9, 9, 9, né? Porque não tem como subir mais, né? Então, o que, que ocorre? Aqui a gente só tem 5 números, né? Então, o total aqui... Vai ser 5. Bom, e aí, para somar tudo, a gente só faz isso, né? Então, a gente pega o total de cada um dos três casos, né? Era 6 é, vezes 9 no primeiro, né? Exatamente. Era 54, tá certo? No segundo caso, era um 16, né? 8 mais 8. E aqui, mais 5. Isso aqui totaliza 75 casos, certo? Muito bem, aqui importante, né? Por que, que eu estou somando esses três? É, separei em três categorias, eu estou somando, não estou multiplicando, né? Voltem meus anos, tem essa pergunta. É, multiplica ou soma? porque funciona sempre assim, contagem. Você multiplica ou soma, né? É, como eu falei para vocês, né? É, contagem, a tarefa de contagem é contar elementos de conjuntos. Então, o que, que acontece? 54 é a quantidade de elementos de conjunto dos números que começam com centena 2 até centena 7. Claramente, você está contando um conjunto diferente quando você faz com 16. O 16 você tem ah, centena 1 um, ou centena 8, né? E aí o 5 é centena 9, então você está contando elementos de conjuntos diferentes. É por isso que você, na verdade, está somando esses três caras aí, somando 75, né? Ah, bom, e assim, como eu comecei o problema e já dei uma ideia de eh, diagrama de árvore, né? Você poderia agora nesse momento, eh, já instituir, né? Passar dum, dum, dessa categoria mais concreta que é fazer a lista, né? Colocar as pecinhas de menor, e, e jogar para um diagrama de árvore, onde as contas, né? Elas são, digamos assim, mais eh, mais enxutas, né? Mas elas representam exatamente a mesma contagem que estava fazendo, só que você está fazendo de uma maneira mais enxuta, né? Então, o primeiro caso, só para constar, né, o primeiro caso, que seria é, centena 2 até centena 7, você pode pensar da seguinte maneira: né? você tem uh, o 2 indo é, para o 1, um, para o 2 ou para o 3, né? E do 1 um indo para o 0, 1 2. 1, 2, 3, e também do 3 indo para o 2, 3 e 4. Você não tem essa, essa restrição, né? Você não tem restrição nenhuma, aliás, né? É, começando com centena 2 até com centena 7, é, né? Então, todos esses caras, você acaba fazendo 3 mais 3 mais 3, que seria 9, que você tem 9 casos, né? Então, o que acaba acontecendo é que todos esses, de centena 2 até centena 7, você tem 6 casos desse daí, você faria 6 vezes 9, né? que te dá 54. O segundo caso, ele é um pouco parecido, né? que seria centena, é, centena 1 até cent, ou centena 8. Né? Centena 1, por exemplo. Né? Então, você poderia ir para a dezena é, 0, opa, desculpa, 0, 1 ou 2. E aqui do 0, né, você só tem duas opções aqui. Ou você permanece no 0 e vai para 1. Do 1 um você pode ir para o 0, 1, 2. Do 2 você pode ir para 1, 2, 3. Aqui você tem 8, não é? Você tem dois casos onde isso aqui acontece. Então aqui no final das contas você tem 2 vezes 8 é, que dá 16, né? E finalmente o terceiro caso seria você fazer a, com centena 9. Né? E aí centena 9 você percebeu o que vai acontecer, né? Conforme você for colocando ali. Centena 9, você pode ir para 8. É, 9. E você não tem esse cara aqui, né? Esse cara aqui ele não tem. Então, você tem do 8, você pode ir 7, 6, 5. E aqui do 9, você pode ir para 8 e ir para 9. Então, aqui você tem 5 caras só, né? Eu vou manter esses 3 diagramas de árvore, porque esses 3 diagramas de árvore te dão ainda uma outra ideia de solução. Olha só que bonitinho. Um... Você poderia tentar resolver esse problema, desconsiderando a restrição dos algarismos que poderem ser menores do que zero ou até maiores do que nove, desde que você é, levasse em consideração que você está contando a mais e aí você sabe exatamente quais são os caras que você está contando a mais, né? Então, por exemplo, no primeiro caso você não está contando ninguém a mais nem a menos, você está contando exatamente o que você precisava contar. No segundo caso, olha só. Tendo centena 1, um, é, você tem aqui a dezena 0, você não tem uma dezena menor do que zero. Né? Teoricamente, você poderia ter, entre aspas, uma dezena menos 1. Um. Se eu não tivesse a restrição, esse caso 8 aqui também seria um caso 9, porque agora você tem 9 caras. Né? Se eu contasse e a dezena, a unidade menos 1. Um. Então eu posso colocar tanto o caso centena 1. Um, e o centena 8, né? o centena 8 seria um algarismo maior do que 9, né? seria, entre aspas, o algarismo 10. É, eu estaria colocando em cada um desses casos aqui, né? com centena 1 ou centena 8, dois casos que não existem. Então aqui, ao invés de eu fazer 6 vezes 9, eu poderia fazer 8 vezes 9, sendo que eu estou colocando dois caras a mais. Aí eu preciso tirar esses dois caras. Né? Agora, vamos para o cara 9 aqui, para o caso 3. O caso 3, centena 9. Você, por exemplo, não tem uma centena 10. Não existe essa centena. E, e a centena 10 te daria três caras que também não existem, né? Porque já não existe a centena 10. Mas seria, entre aspas, a unidade 9, a unidade 10 a unidade 11, que claramente não existem, né? Então, aqui você tem três caras a mais e tendo dezena 9, você também não tem unidade 10. Então, aqui você tem cinco. Esses quatro caras que eu estaria contando a mais, eles não existem, né? Então, o que você poderia fazer agora? Você poderia desconsiderar é, que os algarismos menos é, 1, 10 e 11, eles não existem. E aí o total seria 9 vezes 9. Quem seria primeiro, esse primeiro 9? Seria todas as centenas, de 1 até 9. Certo? E quem seria esse 9 aqui? Né? Todos os números que você consegue com dezena e unidade. Esse cara aqui te dá 81. Claramente, 71 é maior que 75. São seis caras a mais, né? E quem são esses seis caras a mais? Adivinha. São exatamente esses quatro caras que não existem aqui, certo? Mais um cara que não existe na centena 1 e um cara que não existe na centena 8, né? Que seria entre elas para o algarismos 10. Então, o total aqui seria, é, para esse cara virar 75, você fazer 81 menos os quatro caras com centena 9, né? Menos dois caras opa, que seria com centena 1 um, ou centena 8. E bingo, né? 81 menos 6 te dá 7,5, que é a resposta. Tudo bem? Vale a pena fazer esses dois jeitos com os alunos? Vale. Esses três, na verdade, né? Primeiro listar, depois colocar numa categoria, né? Colocando é, como se fosse diagrama de árvore. E finalmente, contando casos a mais, você sabe exatamente quais casos você conta mais, e aí você extrai eles. Tudo bem? Vale muito a pena fazer esses três. Então, vamos para o próximo problema? Próximo probleminha, vamos então. Então, vamos agora para o próximo exercício, esse da Olimpíada de Maio. Ah. Considerando os números naturais de três algarismos, em quantos deles, ao somar dois de seus algarismos, se obtém o dobro do algarismo restante? Parece um complô né, de números de três algarismos que ainda aparecem em todos os problemas, né? mas é, eles têm uma vantagem. Né? A vantagem é que dá para listar é, razoavelmente, é, enfim, não são tantos números de três algarismos né, para você tentar listar e tentar encontrar. Então eles são muito atacáveis esses problemas, né? Então nesse em particular é o seguinte, você tem número de três algarismos, de modo que ao somar dois, quaisquer, né? centena, dezena, centena idade ou dezena unidade, é, essa soma é igual ao dobro de, do outro algarismo. Tá? Então, novamente, dá uma, uma rabiscada aí, vamos para a próxima solução. Muito bem, então. É... O que ocorre nesse problema? Você deve ter uma rabiscada aí. E a grande questão é, sempre que a gente lida com número de três algarismos, hum, e a gente tem uma possibilidade real do, do número zero pertencer ao conjunto de solução, né, dos números que a gente procura, e no caso são, a gente procura o número de três algarismos de modo que a soma de dois desses algarismos seja o dobro é, do algarismo restante né, que está faltando. Então o zero, teoricamente, poderia entrar. Né? Porque tem números que cumprem isso, por exemplo. Opa. Que tal o 2, 1, 0? Seria 210, desculpa, né? Mas qualquer combinação disso. É... A não ser que o zero seja na centena, funciona. Veja, é... o 2 é o dobro de 1 um mais 0. Ou o 2 é o dobro de 0 mais um. Então, esse cara aqui acaba gerando, por exemplo. Alguns números, né? O próprio 210, ele gera o 201, ele gera também o 102, né? E ele gera o 120, né? Eu não fiz com peças de, de, de dominó, tá? Peço perdão. Mas é um caso muito específico, você perceber que o zero, ele é um cara real. Só que ele não pode aparecer na centena, né? Então... Esse é um cara que em geral a gente tem que cuidar a parte. Né? Existem outros números que eles não têm zero e eles acabam cumprindo também. Né? Então eu vou fazer da seguinte maneira. Vamos separar esse problema novamente em algumas categorias. Tá? Então eu vou considerar os algarismos. Né? Então considere os algarismos. É, em alguma ordem, tá? Como sendo A, B e C, tá? Então aqui, por exemplo, com o 2, 1, 0 a gente forma esses quatro números aqui. E aí eu vou pegar um deles sendo o zero, tá? Não interessa, tá? Então, digamos o A sendo igual a zero. Ah, e aqui é importante, né? Ao considerar o A igual a zero, eu vou supor que de fato ele é o um menor. Então, eu só vou fazer duas coisinhas aqui, tá? Eu vou supor que o A ele é menor ou igual que o B. Tá? Senão a gente vai contar vários números, é, várias trincas diferentes. tá? E, além disso, é, A mais B é duas vezes o C. Tá? Então, os números que cumprem isso daqui, a gente faz uma trinquinha com eles, como essa daqui. E essa trinquinha acaba gerando os números que de fato a gente vai contar, que são esses aqui. tá? Então, só para a gente. É manter essa regularidade para a gente não contar várias vezes os mesmos números, né? que isso é terrível. Então, o caso A igual a zero, é, ele faz com que a gente tenha a seguinte característica, olhando aqui essa expressão: que a gente vai ter que ter B igual a duas vezes o C. E, evidentemente, o B maior do que o A. Né? Então, a gente tem que o B é igual a C. Então, deixa eu marcar aqui. Uh, se a gente listar os casos dessas trincas, né, a gente vai listar é, o próprio 021. Uh, Isso, 0, 2, 1 é um caso. Quem mais entra aí? O 0,42 entra aí, né? O B sendo 4 e o C sendo 2, né? Então 4 é 2 vezes 2. Uh, o 0. 63 entra, quem mais entra aí? E o 084, isso, né? Esses são os caras. Bom, o que que acontece? Cada um dessas trincas, tá? Como eu é, já coloquei uma dessas trincas aqui, vai acabar me gerando quatro números, né? Porque o zero só não pode estar no algarismo das centenas. E todas essas três trincas, né, elas cumprem essa condição do problema, mas o zero não pode estar no algarismo das centenas. Então, cada um desses caras aqui acaba gerando 4. Né? Então esse cara gera 4, esse cara gera 4, esse cara gera 4, esse cara gera 4. Né? Então você tem aqui no total... É... 4 vezes 4, então aqui eu tenho 16 números que cumprem é, essa condição. Tá? Um, segundo caso relevante. O segundo caso relevante é o que, que acontece quando eu tenho números iguais. Né? Se eu coloquei numa escadinha de A menor ou igual que B, né? e evidentemente o C tem que ser maior. Né? Ah não, minto, né? o C é o dobro do B, desculpe. Então o que, que acontece? Se A for igual a B, se A for igual a B, ao colocar isso nessa expressão né, aqui, o que a gente acaba tendo? É que A mais A é igual a 2C. Ou, se preferir, que 2A é igual a 2C. Ou, se preferir, que é igual a C. Agora, A também é igual a B. Então, nesse caso, A igual a B igual a C. É, são os casos em que todos os algarismos são iguais. Né? Então, você tem do 111 até o 999, né? Então são essas trincas aqui, né? Até Opa. o 999. E claramente são nove casos desse, né? Então aqui você tem nove casos desse daí, tá? E agora a gente vai ver quando o a é for estritamente menor do que o b e também maior do que o zero, né? Quais são os casos que vão aparecer? Vamos lá para o próximo slide. Muito bem, o próximo e último caso é esse daqui. Se o A for um número maior do que B, do que zero, desculpe, e estritamente menor do que b. Tá? Um, lembrando ainda a condição né, de que a mais b tem que ser igual a 2C. Pois bem, gente, aqui. O que que ocorre né ah, esse número que está aqui na direita ele é necessariamente par correto então quando que a soma de dois números ela resulta em número par quando bom duas possibilidades né ambos são pares ou ambos são ímpares então a gente vai separar nessas duas categorias então se a e b forem pares, Uh, o que, que a gente tem, né? O menor de todos eles seria uh, isso só para EB, tá? Seria 24, 26 também dá e 28. Por enquanto eu só vou listar, depois a gente vai perceber é, se cada um deles gera é, um C, se existe um C gerado por eles ou não, tá? Uh, o próximo seria 46, é, tá? 48 Bem pecinho de dominar essa contagem também, né? E, finalmente, 6, 8, né? Então, só para constar, ó, quantas duplas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, né? Bom, agora, pergunto. Um, C sendo A mais B sobre 2, será que para cada parzinho, A e B, né? Você consegue gerar um C, que é um algarismo que existe, né? Então, vamos lá. Fazendo a média de 2 e 4, que é o menor dos números, sim, você consegue um C. Que é um número, né? No caso, a média de 2 e 4 é 3. Então, C pode ser o algarismo 3. 6 e 8 é o maior. 6 mais 8 vai te dar 14. Então, a média é 7 e 7 também é o algarismo. O que acaba acontecendo é que esses números aqui, eles acabam gerando é, trincas, né? Ah, que não são, não estão, na verdade, na contagem é, das últimas duas categorias que a gente colocou, com os três algarismos iguais, evidentemente esses não geram, né? E um caso que tem um algarismo zero. Então, a, a contagem que a gente está fazendo aqui vai acarretar números que ainda não foram contabilizados. Beleza? Próximo caso seria um A e B ímpares. Aí a gente faz a mesma coisa, tá? O menor seria um 3... Temos um 5, um 7 e um 9. Próxima camadinha seria 9, 5, 3, 5, desculpa, 3, 7 e 3, 9. Próxima camada seria 5, 7, 5, 9. E fechamos com, opa, aqui é só um vírgula, tá? desculpa, isso aqui não tem vamos com 7 e 9 7 e 9, bom, quantos pares temos aqui? 1, 2, 3 4, 5, 6, 7 8, 9 10, tá? Então aqui a gente só para constar tem 6 pares né? Aqui tem 6 e aqui tem 10, tá? Novamente a gente tem que se perguntar se a gente gera um, um algarismo C que existe por parte desses dois caras, né? Sim, a média de 1 e 3 é 2 é um algarismo C, então C é 2 Uh, e 7 9 seria 16 seria 8, né? Também funciona. Então assim, a gente consegue gerar o terceiro a partir desses dois sempre, tá? Então esses 16 caras vão sempre gerar um c existente. E agora vem a grande pergunta: quantos, né? Porque, por exemplo, se a gente pegar o 2 e o 4, aí o c vai ser a média deles que é 3, né? Então o 2, 4, 3 gera quantos números? Se a gente fizer só para 243 vamos fazer é, pensando nas pecinhas do menor. Tá? O menor seria o 234 o próximo 243 o próximo seria 3, uh, 2, o próximo é 342 finalmente 4, e 4, né, esse aqui sendo o maior de todos, esse aqui sendo o menor de todos, né, com esses três algarismos. Olha só, é, quem é, professores de matemática, né, já sabe que o que a gente está fazendo aqui é tentar descobrir quantas permutações tem, né, o 2, 4, 3, que são três números distintos, que vai dar seis. Cara, na pior das hipóteses você lista, né, com os alunos e, e de fato esse cara aqui acaba gerando seis, né? É, resumidamente, então, né, o total aqui que a gente tem para esses casos Pensando que o 2,4,3 só ele gera 6, né? Só que tem 16 carinhas aqui, né? 10 com a id ímpares e 6 com a ib pares. Então, cada um desses 16 gera 6. Então, no final das contas, o que a gente acaba tendo aqui é 16 vezes 6, né? Então, 16 vezes 6, também conhecido como 96, né? Certo? Isso para esse caso aqui. Hum, então, no final, né? Então, o total, total, né? Aqui é o total desse caso, né? Então finalmente. Quantos são os números de três algarismos? De modo que a soma de dois seja o dobro do terceiro algarismo, né? enfim, qualquer ordem. Você tem o primeiro caso que contempla o zero, né? ah, que são 16 casos. Você tem o caso dos três algarismos iguais, que são nove casos. E aqui é os outros casos, né, que não tem nem o zero e nem os algarismos iguais, que são 96, tá? Somando tudo direitinho, você obtém 121 números de três algarismos que cumprem essa tarefa aí, tá bom? Então vamos para o próximo e último exercício. Vamos lá. Muito bem. Então vamos para o último problema, que é da Rio Platense. Esse foi um problema 2, é, né? O segundo problema da prova, então foi o um problema médio. Hum, então Ana vai fazer fichas quadradas 2 por 2 né? Então imagina que você tem um quadradinho, aí você tem quatro quadradinhos iguaizinhos. Né? Hum, cada uma das quatro partes de cada ficha ela vai pintar de uma cor. Ela tem sete cores disponíveis para isso e pode repetir cor em uma mesma ficha ou em fichas distintas. Tá. Quantas fichas distintas ela pode fazer? Esclarecimento: duas fichas são iguais se é possível obter uma delas girando até ficar igual a outra, tá? Ah, bom, novamente, dei uma rabiscada aí que a gente já volta para resolver no próximo slide esse problema. Eu faço alguns comentários sobre essa questão de, de rotação, né? Então vamos lá. E aí, vamos lá. Bom, a primeira coisa, né, é, o exercício esclarece que se você pode obter é, uma ficha por meio de rotação igual a outra, então você tem a mesma ficha. Né? Então, um caso né, que você pode pensar é mais ou menos o seguinte, né? então aqui está um quadradinho, digamos que ele tenha só duas cores, tá? então eu vou colocar a cor 1 aqui e cor 2 aqui. O que acontece? Se eu fizer uma rotação no sentido anti-horário, eu vou ter o seguinte, né? vou fazer um outro quadradinho aqui. Então esse 2 para aqui e as outras cores 1 um, se ajustam aqui. Essas duas contagens aqui elas são iguais, tá? Para esse problema. Então ele está esclarecendo que você só precisa ficar muito esperto para você não contar várias vezes. A mesma peça, tá bem? Bom, a, ao fazer algumas, é, alguns rabiscos, você provavelmente percebeu que a, existem algumas pecinhas né, que você consegue obter quando você rotaciona iguais a outras, é, e outras que na verdade não. E você também percebeu que quanto menos cores você usa, é, menos peças você acaba tendo, certo? uma abordagem possível para esse problema é separar a solução na quantidade de cores que você vai utilizar. Tudo bem? Então, vamos fazer assim. Eu vou separar, então, em quatro casos. Utilizando uma cor, quantas fichas eu tenho. Utilizando exatamente duas cores, quantas fichas eu tenho e assim por diante. Tá? Então, vamos lá. Utilizando uma cor. Tá? então o Primeiro caso é Exatamente uma cor. Ah, lembrando, você tem sete cores disponíveis, tá? Você pode chamar essas cores de é, cor 1, cor 2, até cor 7, tá? Com o aluno do nível é complicado isso, né? Porque é, eles... Realmente, às vezes você coloca um lugar de uma pessoa pintando, então eles podem colocar lá amarelo, verde, vermelho, mas colocar verde e vermelho é complicado porque é a mesma letra inicial. Né? Enfim, fica só esse aviso. Bom, com uma cor, você... A boa notícia é que tem poucos casos a ser considerados e assim, uh, uma vez que você utiliza uma cor, todas as rotações elas são iguais. Né? Então você tem sete possibilidades, né? Então, para uma cor você tem sete casos. Então todas as, é, todas as casinhas né, dessa ficha aí tem a mesma cor. Então, por exemplo, com a cor um seria assim. Com as rotações você tem a mesma, né? Então você tem sete cores e tem sete casos aí. Então, O segundo caso ele começa a ser interessante, né? O que acontece com duas cores? Duas cores acaba te dando é, só um problema de resolver. De quantas maneiras você pode resolver esse problema para exatamente duas cores de sete disponíveis, já dá um problema bem interessante. Tá? Então, com exatamente duas cores distintas, o né? é, que, que acontece? Bom, vamos pensar nas configurações possíveis que você pode pintar ah, com é, duas cores. Então, vamos lá. Você pode ter um caso parecido com o que eu utilizei como exemplo para a questão de rotação. Então, aqui você tem uma cor, nesses três aqui, e você tem outra cor aqui. Tá? Esse é um caso possível. Outro caso possível, vou colocar um ou aqui. Tá? Outro caso possível seria esse. A mesma cor em cima dos dois e cor distinta nos dois de baixo. Tudo bem? E Ainda tem um terceiro caso que seria o cruzado, né? Na diagonal. Então cores iguais nas diagonais. Tudo bem? Tá. Vamos olhar esse primeiro carinha aqui, né? Vou chamar ele de um. Esse primeiro cara, o que que ocorre? Você teria sete cores disponíveis para colocar é, no local X, correto? Então no local X você tem 7 cores. E no local Y, como eu estou usando duas cores distintas, né? então você tem 6. Então, pelo princípio multiplicativo, ou se preferir utilizar até o diagrama de árvore, né? Você tem 7 vezes 6. Tudo bem? 4, 2. Chama atenção que, por exemplo, se eu coloco a cor 1 um aqui, eu vou fazer dois quadradinhos pequenos, tá? Menores. Eu coloco a cor 1 aqui e a cor 2 aqui. Eu tenho as quatro rotações, na verdade, né? Enfim, mas eu já estou contabilizando os 42 aqui. Ah, se eu utilizar no lugar do X a cor 2 e no lugar do Y a cor 1, eu obtenho outra coisa, tá? Então aqui. Não fique assustado se eu utilizar a cor 2 aqui, a cor 1 um aqui, eu estou fazendo é, outra ficha. Tá? Então, esses dois caras aqui são diferentes. Tudo bem? Agora o próximo caso. O próximo caso seria o 2. de 2 aqui. O que acontece nesse 2? Aqui, é, você teria, teoricamente, é, sete cores para X e seis cores para Y. Tudo bem. Então, vamos lá. Seria sete cores para X, seis cores para Y. Que te daria 42. Mas, olha só. Tanto o caso 2 quanto o caso 3, eles têm a seguinte característica. Né? Vamos fazer aqui. Duas fichas. Para você entender o que, que está acontecendo. Se eu escolho para cor X a cor 1 opa, e para a cor Y a cor 2 hum, eu poderia ter escolhido, no primeiro momento, a cor X como a cor 2 e a cor Y como a cor 1. E aí, o que aconteceria nesse caso? Você consegue obter a ficha de cima a partir da rotação de baixo e vice-versa. Então, esses dois caras são iguais. O que significa isso? Você está contando duas vezes alguns casos. Na verdade, todos os casos que você seleciona as duas cores aí, você tem essa rotação e você tem a mesma coisa. Então, você tem que pegar esse 42 aqui e dividir por 2. Tudo bem? Então, a resposta final desse cara é 42 sobre 2, que é igual a 21. E ah, o caso 3, ele é tem a mesma justificativa. Desse caso, 2. É a mesmíssima justificativa. Esse cara aqui também gera 21. Tudo bem? Então vamos lá. Agora para o próximo caso de três cores. Muito bem. Então o terceiro caso. São três cores distintas, né? Três cores. E aí, o que acontece? Nesse caso também existem duas configurações, né? As configurações são as seguintes, se a gente pegar a ficha aqui, a gente pode colocar duas cores aqui, Y, Z aqui embaixo, né? São três cores. Ou a gente tem essa possibilidade também. Que é colocar na diagonal uma cor, né? E aí as outras cores assim, tudo bem? Bom, no primeiro caso o que, que ocorre? No primeiro caso você teria é, sete possibilidades de cor para a cor X, é, para a cor Y você tem seis possibilidades e para a cor Z você tem cinco possibilidades, né? totalizando 210 fichas. Ah, o que ocorre é que se eu escolho a cor um aqui, cor 2 e cor três, né? Ah, a rotação, na verdade, não consegue atingir outro caso, né? Mas essa segunda configuração aqui, eu vou tentar te convencer que de fato você tem um problema, né? O problema é o seguinte, olha só: imagina que eu, dentre essas três cores aqui, eu escolha a cor um aqui, a cor dois aqui, a cor três aqui. Ah, Bom, é, você pode ter uma outra configuração em que você pode girar e você tem o mesmo aqui, né? Tendo escolhido. Então você tem dois caras iguais, na verdade. Então, aqui você teria no total 7 vezes 6 vezes 5. Sobre 2, que dá 105 casos. Né? Tudo bem? E aí, finalmente o caso de quatro cores aqui na verdade só tem uma configuração possível né que é colocar x, y, z, w por exemplo né x, y, z, w tanto faz são quatro cores diferentes e aí o que acaba acontecendo é o seguinte né aqui eu vou te convencer que de fato você tem é, quatro caras iguais né então se eu tiver escolhido para cor x 1 Y2, Z3 e W4, ao você rotacionar, uma escolha de XYZW também consegue exatamente isso. Né? Então, de quantas maneiras você tem essa mesma configuração aqui? Você gira ela quatro vezes. Tá? Então, por causa disso, o total aqui nesse caso vai ser 7 vezes 6 vezes 5 vezes 4 dividido por 4. Né? Cada uma dessas configurações você está. Fazendo quatro vezes iguais. E aí você obtém o mesmo valor aqui de cima, que é 210, né? Esse aqui é o argumento do... É, da permutação é, cíclica, né? Um, que evidentemente os donos do nível não precisam saber o nome, tá? Só estão fazendo contagem. Então, no final das contas, né? Você tem que pegar e somar todos esses casos aí, né? De exatamente uma cor, exatamente duas cores, exatamente três cores, exatamente quatro cores, né? Então, o total vai ser igual para uma cor a gente só tem sete casos né então aqui é uma cor ah, o caso de duas cores a gente tinha um caso que era assimétrico e mais dois casos que tinham simetria né que eram duas cores o caso de três cores está ali em cima né que é 210 mais 105 esse aqui é o caso de três cores. Finalmente a gente tem o caso de quatro cores, né? Que vai te dar 210. Tudo bem? Isso aqui totaliza 616. Se eu não estiver errado, isso, e 616 fichas que a Ana vai fazer. E essa vai ser a solução do problema. Tudo bem? Então é isso, gente. Terminamos aqui essa aula de combinatória. Tá? Então, a gente fez uma seleção de probleminhas para vocês aí, para vocês se divertirem depois. Tá? Até a próxima aula.